Vamos falar de coisa bizarra hoje aqui, vamos? Se liga, o negócio é bizarro, só que muito foda e eu quero trazer isso já tem aí um tempo. Fiquei segurando, que nem uma boa de uma gozada. E eu acho que tá na hora de soltar na cara. Não gostei muito de onde é que começou aí essa analogia. Existe um cara chamado O Colecionador. O colecionador, o maior colecionador de Mega Drives do Brasil. Tá? Esse cara, aparentemente, ele é famoso na cena de coleções de games. Cara, o que dizer, tá ligado? O que dizer, cara? Tá ligado? Tu já sente aí a vibe desse cara, tá ligado? Porra, foto no meio, chapéuzão do Sonic, as asas, né? Demonstrando que o cara é uma lenda viva, roubadas de Ícaro. Embaixo escrito "O passado é agora", tá ligado? Porque ele compra Mega Drives, né? Então, e coisas para Mega Drive. Aliás, as pessoas podem se perguntar como é que o cara pode ser o maior colecionador de Mega Drive do Brasil. O que isso quer dizer? O que quer dizer de ser o maior colecionador de Mega Drive do Brasil? É um console só? Como é que tu vai colecionar? Então, gente, acontece que a empresa conhecida como Tectoy já lançou alguns consoles. Tectoy Wiki, tá? By Sega Brasil. Vamos lá. A Tectoy é uma empresa brazuca, a qual fazia brinquedos, e ela trabalha em função da Sega, já tinha, assim, há muitos anos no Brasil, desde antes da Sega ser comprada pela Nintendo, naquela época que eles iam à falência, etc. Essa união Sega com Tectoy nos rendeu aquele jogo da Mônica, nos rendeu o jogo da Mônica do Master System e o jogo da Mônica do Mega Drive. Muito provavelmente alguns outros jogos também BR, os quais eu não sei sobre, mas daí já é fora da minha jurisdição, tá? Uma outra coisa que eles fizeram também foi diversas versões do mesmo console, as quais mudavam normalmente alguma coisinhazinha de leve e a caixa, tá ligado? Então vamos ver algumas das versões que tem do Mega Drive aqui, ó. Variações do Mega Drive. Só que são algumas, eu nem tenho certeza se tem todas, tá? São 28, tá? 28. Então vamos ver aqui, ó. Primeiro Mega Drive. Ó, esse aqui é o classicão. BR, se você já viu um Mega Drive na vida, você lembra desse daqui, tá ligado? É isso aí, Mega Drive normal. Mas aí, se você vier aqui pros outros lados, você encontra outras coisas, tipo aqui, ó, tá ligado? Mega Drive 3 versão Mortal Kombat 2, ou Mega Drive 3 versão Mortal Kombat 3, tá ligado? E é o que eu tô dizendo, ele basicamente só mudava o que vinha junto com o console e o design da caixa. Acabou. Por conta disso, só de videogames do Mega Drive, tu já poderia ter 28, aparentemente. Se é que não tem mais. Eu tenho esse daqui, ó. Eu tenho o Super Mega Drive 3 do Show do Milhão, que é uma edição especial, que tem a cara gigante do Silvio Santos. E eu tenho, sei lá qual que eu tenho, gente. Que merda, eu tô olhando ele ali e eu realmente não sei qual desses aqui é. Tem muitas versões. Ah, tá, pera, esse aqui é Super Mega Drive. Achei, caralho! É esse aqui, porra. É esse aqui que eu tenho, porra. O com Sonic the Hedgehog 2. Porque não é o com Sonic 2. Ela vai se fuder. Esse aqui é o que eu tenho, rapaziada. É isso aí. Então, vamos ver um pouquinho da coleção do U Colecionador e ver o que que ele tinha já em 2011, tá ligado? Vamos ver um pouquinho aí dessa coleção zica dele. Brasil! Caralho, eu saí esbudegado, irmão. Eu saí esbudegado dessa, hein? Saí fudido dessa, hein? O mundo ainda não me conhece, mas Mega Vamos! Drive é da! Adaptador, acessório de Mega para Mac. Ele deu overlap na música no próprio vídeo dele. Eu até pausei pra ver se eu tinha dado play em dois, cara. Time World Carmen San Diego. Mochila do Mega Drive! O áudio todo explodido, controles cara. De Sega Super Bird é o primeiro controle de arcade com monitor LED. Controle pirâmide do Mega Drive. Controle volante de nave do Mega Drive. Controle Sega Genesis. Controle Sega, gente. Cara, muito pica já a coleção, já cheia de coisa. Esse controle eu já vi. Cara, nunca vi isso aqui na minha vida, venda, nem nada parecido. Isso aqui eu tenho o sentimento que eu já vi antes. Isso aqui também não vi. Cara, ele tem. Olha a quantidade de controles diferentes que o cara tem pro mesmo console, cara. Utilizado para Mega Drive e Super Nintendo. Como é que foi pra essa música? Controle volante de nave do Mega Drive. Controle Sega Genesis Power Stick. Power Crutch do Mega Drive. Controle de arcade com entrada para Mega Drive e Super Nintendo. Controle de arcade Pro 1 Stick. Em breve montarei a minha própria mouse de gravação, meu. Vocês viram?
O enter invertido é real. O enter invertido é real, mano. Que merda é essa aqui, cara? Acho que eu nunca vi um enter assim na minha vida, cara. Mouse brasileiro, mouse japonês, mouse americano e o mouse da pirataria. Porra, o cara tem tudo, cara. Não dá não, cara. Tem até o mouse da pirataria. Eu só fico olhando essas coisas aqui, como colecionador atual, fico pensando quanto ele desbancou na época, tá ligado? E eu sei que foi pouco. As pessoas deviam dar essas merda aqui, tá ligado? Depois dos anos 90, porque ninguém queria mais, mano. Eu escovo os dentes do meu Mega Drive, graças ao meu Clinity Kit for Sega Genesis. Agora eu vou mostrar pra vocês os meus melhores acessórios, cara! Cara, esse vídeo é muito bom. Agora eu vou mostrar pra vocês os meus melhores acessórios, cara! Aí a mantidinha da posição, tá ligado? Pô, e olha a parede do desgraçado cheia de fita, cheia de caixa, cara. Nossa, pelo amor de Deus, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... Cara, uma 100 caixa presa na parede do cara, mano. Cara, eu não tenho nem o que falar, tá ligado? Eu não tenho como explicar pra vocês, porque hoje em dia, cada joguinho desse aqui, ó, se tu achar por 100 pila, 150, tu tá bem ainda, tá? Tá cada dia pior de achar jogo de Mega Drive na caixa, coisa assim, então, tá, com certeza, na época, isso aqui deve ter sido uma bagatela, mano, porque, porra, esse cara não ia ter jogado tudo isso de grana nisso, cara, não é possível. Será que ele ia? Bazuca do Mega Drive! Bazuca brasileira, bazuca americana, Mega Drive 4, Guitar Idol, Mega Drive 4, Guitar Idol 2. Conheça agora a guitarra do Mega Drive! Guitarra 1 e guitarra 2. De onde saiu a guitarra do Mega Drive, cara? Assim, eu acho que deve ter sido das últimas versões do Mega Drive, né? Lançado pela Tectoy. Porque eu acho que a Tectoy manteve a Sega viva, tipo, os consoles da Sega viva, além da própria Sega no Japão, tá ligado? Eu acho que a Sega morreu mais no Japão do que no Brasil, cara. Eles conseguiram seguir fazendo um monte de controles e loucuras, mano. Taco de beisebol do Mega Drive! Pela segunda vez no YouTube, cabo sem fio do Mega Drive! Cabo sem fio é foda! Cabo sem fio! Mas, porra, imagina, ter um negócio desse, um conversor de sinal, tá ligado? Pra jogar sem fio deve ser uma vibe total, mano. É o meu sonho até hoje pro meu computador, pra outras coisas. Passa no Bradesco, graças ao meu Tele Bradesco do Mega Drive. Que dico. Pra você que é mais um manolo que mora no Rio de Janeiro e é vítima da violência... Mais um manolo que mora no Rio de Janeiro e é vítima da violência. Pistola 38 do Mega Drive. Rio de Janeiro mais manolo igual pistola 38 do Mega Drive. Um colete de interação do Mega Drive pra tu tomar porrada no jogo e sentir na vida real, que era tipo meu sonho. Pô, não, aí forçou. Pipa do Mega Drive, aí tu deu uma forçadinha de leve. Conheça agora os meus cartuchos adaptadores. Cartuchos adaptadores, Game Genie do Mega Drive, para dar superpoderes para os seus cartuchos. Então, o Game Genie, esse daqui, é o hack, né? Eram os hacks de endereço de memória e outras coisas da época. Na época, antes do Game Shark, por exemplo, não sei se vocês conheceram o Game Shark do Play 1. O Game Shark do Play 1, ele era um CD que tu colocava. Tu colocava os endereços de memória alterados, etc, que tu queria. E aí depois tu vinha e colocava o CD do jogo. Então, tipo, tu abria a tampa do Play 1 sem desligar ele e colocava o CD do jogo que tu colocou os códigos lá no Game Shark. E ele ia conseguir inserir os endereços de memória no jogo que tu acabou de colocar. Era uma loucura, mas funcionava. E o Game Genie é mais ou menos a mesma coisa, creio eu. Ele deixava, não sei como, tu imputar algum código, alguma coisa. Sei lá, nunca entendi muito bem essa parte. É, mas eu imagino que ele seja mais ou menos isso. Provavelmente deve ter algum lugar pra colocar algum hack, alguma coisa. E tu coloca a fita por cima do Game Genie. Música.
Veja agora pela primeira vez no YouTube, extensão, extensor do Mega Drive! Adaptador de 4 controles multiplayer. Música do Yu-Gi-Oh! Do nada, cara! Mega Drive! O passado é agora! Não, que isso aqui? Que isso que eu tô vendo aqui, hein? Ah, não, ele não fez isso. Calma lá. Ah, não. Isso eu me nego a ver, uma coisa horrível dessas. Tu tá querendo levar uma bazucada do Super Nintendo, tá ligado? Tô trabucado, irmão. Eu estou trabucado, irmão. Tá querendo levar uma bazucada? Aqui, ó. Quero ver se tu tem uma dessas aí, ó, de Mega Drive. Bazuca do Super Nintendo, tá? Porra. Cara, coitado da lixeira, mano. Meu mano é o maior fã do console mais paia da geração Vitum Troll. Calma lá, né? Tu tá falando de mim ou do cara? Porque te dizer, o Mega Drive, se pá dessa geração aí que ele passou, ele era paia, tá ligado? Mas ele, pô, é um bom console, eu acho, cara. Diria que ele é talvez um... Tô pensando agora se daria pra se dizer que ele é melhor que o Super Nintendo. Sabe o que é o louco? A maioria dos jogos que saíram pra um saíram pro outro, tá ligado? Então fica difícil de dizer. O que não tem um é Sonic e o que não tem no outro é Mario. Controle sem fio do Mega Drive. Esse aqui é um controle remoto. Cara, controle sem fio do Mega Drive. Vocês têm que entender que isso daqui não é um Play 1, Play 2, não é? Tá ligado? Isso daqui é, porra, milenar. Eu não sei nem como esses caras faziam essas tecnologias, mano. Eu nem sei como que o console tinha energia sobrando no slot do controle pra deixar ligar um bagulho desse, mano. Conheça agora o passeio pra trás do Medalha Favela! Conheça agora controle feminino de menina do Mega Drive. Que é o controle feminino de menina do Mega Drive, mano? Como é que funciona esse controle? Eu vou me segurar aqui pra não fazer nenhum tipo de piada, tá ligado? Que tu aperta, ele faz algum tipo de atividade especificamente feminina, tá ligado? Não vou falar nada, vou deixar na mente de quem pensa merda, tá ligado? Vou deixar vocês colocarem a mão na consciência dessa vez, tá, garotas? Zero piadas, tá? Zero piadas nesse chat. Não quero ver nenhuma piadinha com mulheres. Bora seguir aqui. Cara, é muito controle, cara. Mega Drive, o passado é agora. Quero agradecer a todos. Cara, olha isso, cara. Olha a quantidade de coisas só de um console, cara. Pra não falar da quantidade de barulhos insanos que a gente ouviu de fundo na live, no vídeo dele, né? Deve ter uns 90 copyrights nesse vídeo, vamos ver. Incrivelmente não tem nenhum. O mundo era bom mesmo em 2011. E que Deus dê saúde a todos. Teve um cortezinho aqui? Participação. Muito obrigado. E que Deus... Muito obrigado. Aí, Manolo, eu não moro no morro, mas eu sou dono de comunidade. Acessa a comunidade, o passado é agora. E Pokémon é a mãe. Tá lá, cara. Cara, que época, hein? Acesse a comunidade Orkut, comunidade o passado é agora. Vamos ver agora. Eu acho que essa daqui é de 2013, cadê? 2013, agora em HD, hein? O mundo ainda não me conhece, mas Mega Drive é da... Mega Drive. Era o mesmo vídeo, só que agora tava em HD, a gente viu a versão ruim. A gente viu a versão ruim do mesmo exato vídeo.